Para o momento poético de hoje, de Marinilma de Oliveira, entre parênteses, fogueira. Acendo hoje uma fogueira de São João imaginária. Em volta dela, as brincadeiras da infância, os sonhos da juventude, os medos da eminente velhice. Nela não faltam os fogos de artifício, nem os balões multicoloridos no céu do meu lugar. Também estão nessa lembrança as rezas da minha avó, as crendices do povo simples e uma fé dissimulada nos poderes de Santo Antônio. Daqui a pouco ela vai se apagar, deixando as cinzas de um tempo bom e diferente, que traz uma saudade quase física do que já não é mais.